Tommy, me escuta. Ele é o empreiteiro. Ele é o empreiteiro, tá bom? Não posso perder esse emprego. Eu entendi. Vamos falar sobre isso amanhã, tá? Fala-me sobre isso amanhã. Tá bom. Boa noite. Ei! Chega pra lá. Dia divertido no trabalho? O que você tá fazendo acordado? É tarde. Ai, que droga, que horas são? Já passou muito da hora de dormir. Mas ainda é hoje. Querida, por favor, agora não. Eu não tenho energia pra isso. Toma. Que é isso? Seu aniversário. Você tá sempre reclamando do relógio quebrado. Então eu pensei, sabe como é? Gostou? Querida, é... Quê? É legal, mas eu... Acho que tá parado, não é? Quê? Não, não, não! Oh, haha. Onde arrumou grana pra isso? Drogas. Eu vendo drogas pesadas. Que bom. Pode ajudar na hipoteca, então. É, vai sonhando. Oi? Sara, preciso que chame seu pai no telefone. Ah, tio Tommy, que horas são? Tenho que falar com seu pai agora, tenho... Tio Tommy? Olá! O que foi isso? Pai? Papai? Você tá aqui? Parece ser algo conectado à pandemia nacional. Onde é que você tá? Recebemos relatos de que as vítimas afligidas com a infecção mostram sinais de agressão e... Todo mundo tem que sair daqui agora, tem um vazamento de gás. Tem uma confusão acontecendo aqui. Sai daqui! Ah, o que foi isso? O que está acontecendo? O telefone dele. Oito chamadas perdidas. Onde é que você tá? Me liga. Tô indo.
Ah, droga. Esqueci de dar isso a ele. O telefone pifou. Onde ele tá? Aí tá você. Sarah, você tá bem? Tá. Alguém entrou aqui? Não, quem entraria aqui? Fique longe das portas. Fique aí atrás. Pai, você tá me assustando. O que tá acontecendo? São os Cooper. Tem uma coisa errada com eles. Acho que estão doentes. Como assim doente? Mas... Jimmy! Pai! Vem cá, vem cá. Estou avisando! Ai, meu Deus! Vamos! Vamos! Você atirou nele. Sarah. Vi ele hoje de manhã. Escuta, tem uma coisa ruim acontecendo. Temos que sair daqui. Tá me entendendo? Tá. Tommy, vamos. Tudo bem. Onde você estava? Tem ideia do que está acontecendo lá? Tenho uma ideia. Vamos, querida. Entra lá. Você está coberto de sangue. Não é meu. Vamos sair daqui. Dizem que a metade das pessoas na cidade enlouqueceu. Dá pra gente ir? Parece ou algo assim. Vai dizer o que houve? Até mais. Oi, Sarah. Como está, querida? Tô bem. Dá pra ouvir o rádio? É, claro. Obrigada.
sem celular, sem rádio. É, estamos indo bem. Há pouco, o locutor não calava a boca. Ele disse que o exército está bloqueando as estradas. Não dá para chegar em Travis County. Então temos que sair daqui. Pega a 71. Até lá. Disseram quantos morreram? Acho que muitos. Encontrei uma família toda desfigurada. Desculpa. Nossa, como aconteceu isso? Eles não têm pista. Mas não é só aqui. Antes disseram. Agora estão falando. Disseram que são só as pessoas da cidade. Estamos... Jimmy não trabalhou na cidade? É, eu trabalhei. Estamos bem, confirme. Certo. Vamos ver com licença. O que você está fazendo? Dirige. Eles têm um filho, Jimmy. Nós também. Nós temos espaço. Vem. Dirige, vem, pare. Tommy. Pare! Devíamos ter ajudado. Todo mundo, a gente tiveram a mesma ideia. A gente pode voltar. Ei, mas que merda, cara! Vamos! Meu Deus! Tommy! Caramba! O que aconteceu? O que foi? Você viu aquilo? É, eu vi. Entra aqui, entra aqui! Vamos, anda! De que eles estão correndo? Tira a gente daqui. Tô tentando. Ah, não! Meu Deus! Não podemos parar aqui, não Tommy! Não posso por cima deles, Joe! Então, pra trás! Também estão atrás de mim! Ali, ali, ali! Espera! Vai!
Estamos quase lá. Estamos quase lá. Estão passando pelo portão. Continua. Encontre uma saída. Vamos. Anda. Vai pra rodovia. Vai. Minha senhora. Eu consigo fugir. Tio Tommy. Encontro você lá. Rápido. Estamos quase lá. Quase lá. Tá tudo bem, querida. Estamos seguros. Aí, precisamos de ajuda, por favor. É a minha filha. Acho que quebrou Parado a perna. Aí! Ok. Não estamos doentes. Tem alguns civis no perímetro externo. O que devo fazer? Papai e o tio Tommy. Deixo você num lugar seguro e volto pra pegar ele, tá? Senhor, tem uma garotinha. Mas... Sim, senhor. Olha, amigo, passamos pelo inferno. Só precisamos... Oh, merda. Por favor, não. Ah, não. Sarah? Ok. Mexe as mãos, querida. Eu sei, querida. Eu sei. Escuta, eu sei que isso dói. Você vai ficar bem. Fica comigo. Tá, eu vou pegar você. Eu sei, querida. Eu sei que dói. Vamos, querida, por favor. Eu sei, querida. Eu sei. Sarah. Querida. Não faz isso comigo, querida. Não faz isso comigo. Vamos. Não. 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 Por favor. Meu Deus. Por favor. Por favor. Não faça isso, meu Deus. Por favor. O número de mortes confirmadas passou de 200. O governador declarou estado de emergência, restringindo as viagens. Havia centenas de corpos alinhados nas ruas. O pânico se espalhou após o vazamento de um relatório da Organização Mundial da Saúde, mostrando que os últimos testes com vacina tinham falhado. Sem os burocratas no poder, podemos finalmente adotar medidas necessárias Los para proteger nossos cidadãos. Los Angeles agora é a última cidade a entrar em lei marcial. Todos os residentes devem se apresentar à zona de quarentena designada. As rebeliões continuam pelo terceiro dia consecutivo e as ações de inverno atingiram o nível mais baixo. Um grupo chamado Vagalumes alegou responsabilidade pelos dois ataques. O estatuto público deles pede o retorno de todos os ramos do governo. Explodiram demonstrações após a execução de mais 6 supostos Vagalumes. Você ainda pode se rebelar conosco. Lembre-se, quando estiver perdido na escuridão, procure a luz. Acredite nos Vagalumes. Tô indo. Como foi a sua manhã?
Quer um? Não, eu não quero, não. Tenho uma notícia interessante para você. Onde você estava, Tess? Distrito de West End. Tínhamos uma entrega para fazer. Nós? Nós tínhamos uma entrega. Bom, você queria ficar sozinho, lembra? Bom, deixa eu adivinhar. Deu merda no negócio e o cliente fugiu com as pílulas, é isso? Não deu problema nenhum no negócio. Tem cartão de comida para alguns meses, fácil. Quer explicar isso aí? Eu estava voltando para cá e fui atacada por dois babacas, tá bom? Eles acertaram alguns socos, mas... Olha, eu consegui. Me dá isso aqui. Esses babacas ainda estão com a gente? Engraçado. Pelo menos descobriu quem eram? É, eles eram dois manés. Não interessa a eles. O que interessa é que o maldito Robert mandou eles. O nosso Robert? Ele sabe que estamos atrás dele. Ele acha que vai nos pegar primeiro. Aquele filho da puta é esperto. Não. Não é tão esperto. Sei onde está escondido. Sabe nada. Armazém antigo na área 5. Mas não sei por quanto tempo. Bom, posso ir agora, tá? Ah, posso fazer agora. O posto 3 ainda está aberto. Falta pouco para o toque de recolher. Melhor correr, então.